pessoal, estou aqui com mais um vídeo para o canal. E nesse vídeo vou trazer para vocês aqui mais uma dica de sobrevivência na selva. Uma armadilha de laço aqui, observe que eu acabei de desarmar ela aqui, ainda está aqui no meu braço, ó. Ela é bastante eficiente, pega mesmo. Aqui é para você pegar animais em uma situação de sobrevivência, uma situação em que exija que você capture o seu alimento aí para se manter vivo, em uma situação em que você esteja aí perdido na mata. Então vou ensinar você a fazer essa armadilha. Vamos para o vídeo. Observe que eu utilizei apenas duas peças, ó. Essa peça aqui vai ser aí a plataforma de desarme, ó. E aqui vai ser uma forquilha que eu fiquei no chão invertido aqui com essa parte aqui para baixo, ó. Essa parte que vai ficar aqui nosso gatilho aqui, entendeu? E nós vamos colocar essa peça assim. Vocês viram aí no início do vídeo como armar. Mas vamos armar novamente ela aqui, entendeu? Vamos estar armando novamente aqui, ó. Tá tirando aqui o laço do meu braço. Vamos tirar aqui o laço. Laçada. Você vai pegar aqui o gatilho, ó. Você vai passar aqui pela frente, entendeu? Vou passar aqui pela frente, colocar aqui, ó. Atrás. Deixar aqui atrás aqui, ó. Observe que ele vai ficar aqui atrás, ó. Você vai pegar a plataforma de desarme, colocar bem aqui, ó. Entendeu? Colocar bem aqui, que é aqui onde ele vai pisar. E você vai pegar o laço e vai abrir aqui. Abrir aqui o laço, ó. Você vai abrir o laço. Vamos abrir ele aqui. Deixa aberto aqui, ó. E vai abrir o laço em cima da plataforma de desarme. Tá aí, ó. Tá armado novamente. É importante ressaltar aqui, pessoal, que é apenas uma dica que eu tô dando pra vocês. Não faça isso aqui por brincadeira, entendeu? Por esporte. Porque sabemos que a caça no Brasil é crime. Mas que é uma dica de sobrevivência. Só faça em situação de sobrevivência na selva, entendeu? É, após essa imagem aqui eu vou estar desmanchando, porque o intuito não é pegar o animal. E sim, dá apenas uma dica aí de como fazer armadilhas em situação de sobrevivência na selva. Também é importante ressaltar aqui, você vai estar fazendo essa armadilha na trilha. A trilha onde o animal passa aqui diariamente para estar procurando alimento na selva. Olha o pessoal que está passando aqui, um casal de arara. Bonito. Pois é, mais outro. Pois é, vamos continuar aqui o vídeo aqui, ó. Você vai estar fazendo essa armadilha na trilha. A trilha é o local onde o animal passa, a vareda onde ele passa para estar fazendo. Muita arara aqui, muita arara. Pois é, continuando, a trilha é a vareda onde o animal passa para estar procurando alimento na mata. Então você vai encontrar uma trilha e você vai fazer essa armadilha exatamente onde ele passa, entendeu? Você vai botar obstáculo aqui, obstáculo aqui, para que ele não desvie sua rota, passe exatamente por aqui, entendeu? Ele já é acostumado a passar por aqui, então acho que ele não vai desviar. Ele vai passar por aqui no que ele passar. Ele vai pisar nesse graveto, entendeu? Vai descer ali o gatilho e vai subir nosso laço, ele fica preso aqui pela pata, entendeu? Quanto mais ele tentar sair, mais o laço aperta. Se você quiser aumentar aí a possibilidade de pegar o animal, você faça uma plataforma mais ampla, com gravetos por aqui e por aqui, entendeu? Aumenta aí a probabilidade de pegar o animal. Bom, é importante estar aqui. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para você ficar por dentro de novos vídeos. E também tem um canal parceiro aí que está junto comigo. O canal é Coisas de Maria. Eu vou deixar o link aí na descrição. Vai lá, dá uma força para esse canal, que é um canal pequeno. Vamos dar uma força para ele crescer no YouTube. É um canal que posta vídeo de receitas. Lá também você encontra receita da roça. É um canal bacana e legal. Super recomendo. Já tem um vídeo no meu canal, que esse canal fez parceria comigo. E nós postamos um vídeo junto aí. É, a dona do canal fazendo um bolo delicioso de macaxeira. Também vou deixar o link na descrição. Então vai lá e ajuda esse canal a crescer. Vamos fazer aqui o desarme dessa armadilha, como seria o desarme dessa armadilha em uma situação real de sobrevivência. Vamos lá. Seria mais ou menos assim, pessoal. O animal vai passar por aqui, porque ele já é acostumado a passar por aqui. Aqui é uma trilha, uma vareda. No que ele passar, ele pisa na plataforma, exerce um peso na plataforma lá, ó, liberando o gatilho, e vai subir nosso laço, porque esse barbante está recebendo uma pressão de uma vareta lá em cima. Então, esse barbante vai subir, vai fechar o laço ou na perna ou na pata do animal. Seria mais ou menos assim, ó. Aí, ó, ele fica preso aqui, ó. Quanto mais ele tentar sair ou puxar a perna, vai fechar o laço na perna dele.
Por isso é importante você vir ver essa armadilha várias vezes durante o dia, porque se você pegar o animal aí, ele não sofre tanto. Pois é, pessoal, o vídeo foi esse hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, compartilhe com os amigos e se inscreva no canal, ativando o sininho para você ficar por dentro de novos vídeos. E também conheça o canal Coisas de Maria, lá você encontra receitas gostosas, aquela comidinha da roça deliciosa. Vai lá e se inscreva nesse canal. Até o próximo vídeo, galera. Me siga no TikTok, lá você assiste vídeos interessantes, vídeo que não posto no canal, você assiste lá. Só pesquisar @naturezafoco. Espero você lá.